Ó, outro bagulho de peixe aqui. É, não tem. Pera aí. Deixa eu dar um split aqui. Ó, dois pra você, dois pra mim. Toma. É, esse daí é um pouquinho melhor que o meu, esse canhão aí. Só que o que eu tô, acho que é um pouquinho. O que tá compensando usar agora, tá ligado? Ah, vem um colar. Ah, é, vem colar nesses negócios. Amor, quando você foi pra lá, você leva pra mim? Negócio? Obrigado. O que é óbvio é o seguinte, ó. Eu acho que isso aqui vai ser bom pra você, não sei. É um colar de pet que dá Poison Armor, ice, 16 Poison Armor, 16 Ice Armor, 16 Fire Armor, 16 Electric Armor e 8 de Ice Damage. Pra mim é inútil porque o meu carinha não tem. Não solta Skill Ice, tá ligado? Não sei se você vai querer usar. E tem uma armadura aqui também. A minha armadura tá lendária. Ah, tá. Não, é. Eu vou usar ela então, porque ela dá 17 de strength. Pode ser interessante pra mim isso aqui. Isso aqui. Não sei o que eu vou fazer. Tá, firmeza. Mano, eu vou ter que voltar lá pra vender os bagulho, beleza? Rapidinho. Bem rapidão mesmo, só vou vender e já volto. Pronto, tô voltando. Bom, mas aí quando você for, você coloca o preto lá pra fora. Coloca ele pra lá, por causa da janela. A janela tem que fechar com vários prendedores, porque senão ele tira. Não, mano, tá jogando aqui. Se tiver num boss, por exemplo, eu não vou ficar olhando pra trás. Aí ele escapa, eu vou ficar com maior remorso depois. Mano, pra carregar nesse mapa. Ah, agora tá de dia. Tá de dia pra você? Tem. Mas. Esquisito, velho. Eu lembro que tinha essa mudança assim. Deixa eu fazer um split das bombinhas aqui, peraí. É, deveria ter ido comprar também. 10, vai dar 10 pra cada um. Tem 20. Tá bom. Tchau, amor. Toma, deixa eu fechar a porta aqui, Kelvin, rapidinho. Pronto, velho, voltei. Minha mina tá saindo.
Eita, Shadow. Ah, não, vamos esperar a quest disso daí. É disso que eu tô falando, tá ligado? Não compensa entrar agora. Abre aí. Faz? É legal, sabe ficar onde? Aqui, ó. É aqui que tem? Não. Tem umas fendas assim que fica subindo mana. Aí você ganha uma, você tem um regen de mana muito, muito grande, velho. Vamos ali em segunda quest, né? Vai que ele perde. Ah, tá bom. Tem uma quest pra entregar, vejo lá em cima. É, ali mesmo. Ali no meio, né? Você fala. É a Power of the Moon. Essa é mesmo. Essa do robô, essa robô parts aí, como a gente achou primeiro agora, ela vai continuar até o final do jogo, tá? Então você meio que ignora ela, não considera como quest secundária não. Olha, isso aumenta o movimento speed. Essa botinha aí, tá vendo a bota aí? Move speed, velho, deixa eu ver. Ah, nem posso usar ela, que bosta. Que bosta. Aí me reage, viu? Ó, a gente, não vamos esquecer que aquela quest lá embaixo, tá vendo no canto direito lá, ó. Tem duas dungeons, né? Quest não, dungeon. Tem a Tower of the Moon e embaixo dela tem a The Shadow Crevice, sei lá, alguma coisa assim. Essa daí a gente não entrou nela porque não tinha quest. Se a gente não achar quest pra entrar ali, depois a gente volta e entra normal, tá? Porque acontece isso também. Olha o do speed, aumentou até o ataque speed, velho. Ó, cast speed. Solta aí, ó, a skill de gelo agora pra você ver que louco. Ah, moleque, 15% de cast speed. Aproveita que tá com buff. Ó o bicho do roda fase aí, ó. Aê, bora lá. Esmola aqui antes.
Você tá full. Pera, não entra não. Você tá com. Tá com bag suficiente aí? Espaço numa bag suficiente? Porque depois não tem como voltar, hein? Pra entregar. Nada, acho que. Vou colocar no patch. Dá pra propor? Então, beleza. Deixa eu ver o que mais que eu posso colocar aqui. Mano, não pode morrer, hein? Beleza? Não tem como voltar sem entrar. Vamos lá. É, mas dá pra dar spawn na entrada, não dá? Eu acho que não. É, quando eu tava jogando sozinho dava. Você entrou na phase já? Já. Eu não lembro. Só sei que eu já me fudi muito por causa disso aqui, viu? A da aranha, será isso aqui? Não, isso aqui é das boss. Das boss. Mano, isso aqui já vai ficar um inferno. Cuidado, fica aí no meio, viu? Porque quando eles começarem a morrer, vai começar a multiplicar em muito. Chega aqui no meio, o. Kelvin, pula aqui, faz um favor. O bagulho de gelo aí. Vamos matar os pequenininhos. Bosta agora. Tem uns miudinhos, mano. Eles são bem rápidos. Não morre não, hein? Eu não tenho certeza se são todos daquele lá que volta.
Nossa, quanto bicho, velho. Tem resistência de veneno também. Meu Deus. Batendo rosa já. É difícil com esses mobs em volta. Então, fica pulando que eu acerto o boss, é que eles tão, os pequenininhos estão vindo em mim, mano. E essas merdas estão me matando. Vai, eu vou ficar só no boss de longe, mas tenta matar eles então pra mim. Que eu mato de longe. Ai, sai daí, sai daí, sai daí. Só não morre, hein, velho. Dar uma força aqui. Nossa, tem muito pequeno, velho. O segundo tá quase morrendo, hein? Não, morri. Putz, vê se consegue aparecer. Deu? Cadê? Deu aí. Spawn aqui dentro. Ah, que bom. Então eles alteraram isso, viu? Porque antes não tinha spawn dentro do, da phase. Olha, quando a gente morria, mano, é sentar e chorar, tá ligado? Porque não tem muito o que fazer, não. Não tinha muito o que fazer. O bot tá pronto aí. Se ele atirar em quem precisa mesmo, né? Vai ficar da hora. Usa seu bagulho de gelo de vez em quando, isso, pra deixar eles lentos. Acabou a poção de vida? Sério isso?